que é para não sujar a corrente. Estás a ver como é que é? Que foi agora, caralho? Prende comigo. Esse barulho foi bacana, mas foi muito próximo. Foi Joãozinho até ao jantar. Foda-se, sem sujar as mãos. Olha o smooth. Olha o smooth. Tenta, pelo menos. Tenta. Eu quero ir para casa. Tenta. Vai para casa. Vem, massa. Um, dois, três, quatro. Estou bem. Falta dele. Não tenho isso. Eu vou contigo, vá. Falta dele. Temos que esperar pela dele. Meninos.